Do you feel like you don't speak enough Portuguese? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and fluency fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account. In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Portuguese. Hi everybody, my name is Paloma. Welcome to the 800 Core Portuguese Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Portuguese. But there's a twist. With each new lesson in the series, we'll include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at PortuguesePod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Portuguese. Okay, let's get started. First is ajudar, help. Ajudar, ajudar, help. Ele deveria te ajudar mais. He should help you more. Ele deveria te ajudar mais. Aprender. Learn. Aprender. Aprender. Learn. É muito fácil aprender português. It's very easy to learn Portuguese. É muito fácil aprender português. Mexer. Move. Mexer. Mexer. Move. Você consegue mexer os seus braços? Can you move your arms? Você consegue mexer os seus braços? 17. 17. 17. 17. 17. A filha dele tem 17 anos de idade. His daughter is 17 years old. A filha dele tem 17 anos de idade. 18. 18. 18. 18. 18. Ele não tem 18 anos ainda. He isn't 18 years old yet. Ele não tem 18 anos ainda. 19. 19. 19. 19. 19. Aquele prédio tem 19 andares. That building has 19 floors. Aquele prédio tem 19 andares. 20. 20. 20. 20. 20. Eu preciso de 20 unidades deste modelo. I need 20 units of this model. Eu preciso de 20 unidades deste modelo. Pescoço. Neck. Pescoço. Pescoço. Neck. Eu estou com dor no pescoço. I've got a pain in my neck. Eu estou com dor no pescoço. Cara. Face. Cara. Cara. Face. Você está com uma cara tão tristinha. You have such a sad face. Você está com uma cara
tão tristinha. Orelha. Ear. Orelha. Orelha. Ear. A menina furou a orelha. The girl pierced her ears. A menina furou a orelha. Cabelo. Hair. Cabelo. Cabelo. Hair. Seu cabelo está diferente. Your hair is different. Seu cabelo está diferente. Montanha. Mountain. Montanha. Montanha. Mountain. Tem neve no topo da montanha. There's snow on top of the mountain. Tem neve no topo da montanha. Praia. Beach. Praia. Praia. Beach. A mulher está correndo na praia. The woman is running on the beach. A mulher está correndo na praia. Floresta tropical. Rainforest. Floresta tropical. Floresta tropical. Rainforest. Muitos remédios modernos vêm de plantas encontradas em florestas tropicais. Many modern medicines come from plants found in rainforests. Muitos remédios modernos vêm de plantas encontradas em florestas tropicais. Ilha. Island. Ilha. Ilha. Island. A Inglaterra é uma ilha. England is an island. A Inglaterra é uma ilha. Dicionário. Dictionary. Dicionário. Dicionário. Dictionary. Eu tenho um dicionário inglês-francês. I have an English-French dictionary. Eu tenho um dicionário inglês-francês. Azul. Blue. Azul. Azul. Blue. Meu esposo tem olhos azuis. My husband has blue eyes. Meu esposo tem olhos azuis. Amarelo. Yellow. Amarelo. Amarelo. Yellow. O meu caderno é amarelo. My notebook is yellow. O meu caderno é amarelo. Laranja. Orange. Laranja. Laranja. Orange. A cor favorita dele é laranja. His favorite color is orange. A cor favorita dele é laranja. Cor. Color. Cor. Cor. Color. Eu comprei a cor errada. I got the wrong color. Eu comprei a cor errada. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at PortuguesePod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Ciao! Branco. White. Branco. Branco. White.
Ela tem carro branco. She has a white car. Ela tem carro branco. Vermelho. Red. Vermelho. Vermelho. Red. Em caso de emergência, aperte o botão vermelho. In case of emergency, press the red button. Em caso de emergência, aperte o botão vermelho. Verde. Green. Verde. Verde. Green. A cor favorita dele é verde. His favorite color is green. A cor favorita dele é verde. Terminar. Finish. Terminar. Terminar. Finish. Você vai conseguir terminar até o dia 15? Will be able to finish by the 15th? Você vai conseguir terminar até o dia 15. Começar. Start. Começar. Começar. Start. Vamos começar? Shall we get started? Vamos começar? Tornar-se. Become. Tornar-se. Tornar-se. Become. Demorei só ano para me tornar fluente. It took me only 1 year to become fluent. Demorei só ano para me tornar fluente. 14. 14. 14. 14. 14. Ela vai fazer 14 anos semana que vem. She will turn 14 years old next week. Ela vai fazer 14 anos semana que vem. 15. 15.
15. Quinze, fifteen. Eu chego aí em 15 minutos. I'll be there in 15 minutes. Eu chego aí em 15 minutos. 16. 16. 16. 16. 16. Sua casa fica a 16 quilômetros da minha casa. Your house is 16 kilometers from my house. Sua casa fica a 16 quilômetros da minha casa. Telefone. Telephone. Telefone. Telefone. Telephone. O telefone está tocando. The telephone is ringing. O telefone está tocando. Olho. Eye. Olho. Olho. Ai. Ela tem olhos grandes. She has big eyes. Ela tem olhos grandes. Dentes. Teeth. Dentes. Dentes. Teeth. Você já escovou os dentes? Did you brush your teeth already? Você já escovou os dentes? Lábio. Lip. Lábio. Lábio. Lip. Os meus lábios estão secos. My lips are dry. Os meus lábios estão secos. Máquina de xerox. Copy machine. Máquina de xerox. Copy machine. Máquina de xerox. Máquina de xerox. Copy machine. Posso usar a máquina de xerox? Can I use the copy machine? Posso usar a máquina de xerox? Mesa. Desk. Mesa. Mesa. Desk. Os livros estão embaixo da mesa. The books are under the desk.
Os livros estão embaixo da mesa. Livro. Book. Livro. Livro. Book. Ele lê um livro por mês. He reads one book per month. Ele lê um livro por mês. Caneta. Pen. Caneta. Caneta. Pen. Eu vou usar esta caneta. I will use this pen. Eu vou usar esta caneta. Correio. Post office. Correio. Correio. Post office. Infelizmente, os correios não abrem de sábado. Unfortunately, the post office doesn't open Saturday. Infelizmente, os correios não abrem de sábado. Biblioteca. Library. Biblioteca. Biblioteca. Library. Preciso devolver um livro na biblioteca. Vamos comigo? I need to return a book at the library. Would you like to go with me? Preciso devolver um livro na biblioteca. Vamos comigo? Supermercado. Supermarket. Supermercado. Supermercado. Supermarket. Eu vou contigo no supermercado. I go with you to the supermarket. Eu vou contigo no supermercado. Well then, in this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at PortuguesePod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Ciao! Now, if you're wondering how to remember these words forever so that you can start speaking more and more, here's how. 1. Review them with our spaced repetition flashcards. Our flashcards will drill these words into your long-term memory. 2. Save the words to our word bank, your personal collection of words, where you can print out physical study sheets. And 3. Watch our looped vocabulary slideshows on repeat until you understand every word. You'll find these tools inside our learning program. Just click the link in the description to get them. Helicóptero. Helicopter. Helicóptero. Helicóptero. Helicopter. O diretor executivo viaja a trabalho de helicóptero. The CEO travels for work by helicopter. O diretor executivo viaja a trabalho de helicóptero. Preto. Black. Preto. Preto. Black.
O meu cachorro no Brasil é preto. My dog in Brazil is black. O meu cachorro no Brasil é preto. Marrom. Brown. Marrom. Marrom. Brown. O coelho marrom está comendo folhas no jardim. The brown rabbit is eating leaves in the garden. O coelho marrom está comendo folhas no jardim. Cinza. Gray. Cinza. Cinza. Gray. Ela comprou o colete cinza. She bought the gray vest. Ela comprou o colete cinza. Descansar. Rest. Descansar. Descansar. Rest. Eu quero descansar. I want to rest. Eu quero descansar. Ouvir. Hear. Ouvir. Ouvir. Hear. Eu gosto de ouvir o barulho da chuva. I like to hear the sound of the rain. Eu gosto de ouvir o barulho da chuva. Querer. Want. Querer. Querer. Want. A senhora quer que embale? Do you want me to wrap it? A senhora quer que embale? Nojento. Disgusting. Nojento. Nojento. Disgusting. As baratas são nojentas. Cockroaches are disgusting. As baratas são nojentas. 11. 11. 11. 11. 11. Eles chegaram lá pelas 11. They arrived around 11. Eles chegaram lá pelas 11. 12. 12. 12. 12. 12. 10 mais 2 é igual a 12. 10 plus 2 equals 12. 10 mais 2 é igual a 12. 13. 13. 13. 13. 13. Você poderia me emprestar 13 reais? Could you lend me 13 reals? Você poderia me emprestar 13 reais? E-mail. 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 Qual é o seu e-mail? What's your email? Qual é o seu e-mail? Celular. Cell phone. Celular. Celular. Cell phone.
Você tem celular? Do you have a cell phone? Você tem celular? Mensagem de texto. Text message. Mensagem de texto. Mensagem de texto. Text message. Mandar uma mensagem de texto. Send a text message. Mandar uma mensagem de texto. Boca. Mouth. Boca. Boca. Mouth. Abre a boca. Open your mouth. Abre a boca. Bochecha. Cheek. Bochecha. Bochecha. Cheek. As bochechas da criança estão vermelhas. The child's cheek are red. As bochechas da criança estão vermelhas. Nariz. Nose. Nariz. Nariz. Nose. Eu tenho um nariz pontudo. I have a sharp nose. Eu tenho um nariz pontudo. Caderno. Notebook. Caderno. Caderno. Notebook. Eu vou escrever no caderno. I'll write in the notebook. Eu vou escrever no caderno. Lápis. Pencil. Lápis. Lápis. Pencil. Este lápis é seu? Is this your pencil? Este lápis é seu? Borracha. Eraser. Borracha. Borracha. Eraser. Posso usar a sua borracha? May I use your eraser? Posso usar a sua borracha? Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at PortuguesePod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Ciao! Want to speak real Afrikaans from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at AfrikaansPod101.com. In this video, you learn 20 of the most common words and phrases in Portuguese. Hi everybody, my name is Paloma. Welcome to the 800 Core Portuguese Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Portuguese. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you've learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at PortuguesePod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally master Portuguese. Okay, let's get started. First is cachorro, dog, cachorro, cachorro, dog, deixa o cachorro lá fora. Leave the dog outside. Deixe o cachorro lá fora. Gato. Cat.
Gato. Gato. Cat. O gato foi para lá. The cat went over there. O gato foi para lá. Hamster. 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 O hamster é pequeno. The hamster is small. O hamster é pequeno. Quente. Warm. Quente. Quente. Warm. No inverno, eu uso um casaco quente. In winter, I wear a warm coat. No inverno, eu uso um casaco quente. Chuva. Rain. Chuva. Chuva. Rain. Eu gosto de chuva de verão. I like the summer rain. Eu gosto de chuva de verão. Tomate. Tomato. Tomate. Tomate. Tomato. Comprei 1 quilo de tomate. I bought 1 kilo of tomato. Comprei 1 quilo de tomate. Morango. Strawberry. Morango. Morango. Strawberry. Compre 1 bolo de morango, por favor. Buy a strawberry cake, please. Compre 1 bolo de morango, por favor. Cereja. Cherry. Cereja. Cereja. Cherry.
Ele comeu uma cereja. He ate a cherry. Ele comeu uma cereja. Criança. Child. Criança. Criança. Child. A criança precisa tirar uma soneca. The child needs to take a nap. A criança precisa tirar uma soneca. Amigo. Friend. Amigo. Amigo. Friend. Melhor amigo. Best friend. Melhor amigo. Adulto. Adult. Adulto. Adulto. Adult. As crianças e os adultos usam fantasias no carnaval. Children and adults wear costumes on carnaval. As crianças e os adultos usam fantasias no carnaval. Bicicleta. Bicycle. Bicicleta. Bicicleta. Bicycle. Aquelas bicicletas são verdes. Those bicycles are green. Aquelas bicicletas são verdes. Carro. Car. Carro. Carro. Car. Entrar no carro. Get in the car. Entrar no carro. Moto. Motorcycle. Moto. Moto. Motorcycle. Ele tem dois carros e uma moto. He has two cars and a motorcycle.
Ele tem dois carros e uma moto. Scooter. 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 A mulher está dirigindo uma scooter amarela. The woman is riding a yellow scooter. A mulher está dirigindo uma scooter amarela. Barco. Boat. Barco. Barco. Boat. Vamos alugar barco. Let's rent a boat. Vamos alugar barco. Água viva. Jellyfish. Água viva. Água viva. Jellyfish. Cuidado, tem muitas águas-vivas aqui. Be careful, there are many jellyfish here. Cuidado, tem muitas águas-vivas aqui. Lagosta. Lobster. Lagosta. Lagosta. Lobster. Que lagosta deliciosa! What a delicious lobster! Que lagosta deliciosa! Caranguejo. Crab. Caranguejo. Caranguejo. Crab. Eu amo comer caranguejo. I love to eat crab. Eu amo comer caranguejo. Tartaruga. Turtle. Tartaruga. Tartaruga. Turtle. A tartaruga marinha está nadando no mar. The sea turtle is swimming in the sea. A tartaruga marinha está nadando no mar. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at PortuguesePod101.com.
To get access to the full list of our vocabulary you need for daily life conversations, you also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Ciao! Banana. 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 Bananas são ricas em potássio. Bananas are rich in potassium. Bananas são ricas em potássio. Maçã. Apple. Maçã. Maçã. Apple. Ela comeu a maçã. She ate the apple. Ela comeu a maçã. Uva. Grape. Uva. Uva. Grape. Um cacho de uvas. A bunch of grapes. Um cacho de uvas. Melancia. Watermelon. Melancia. Melancia. Watermelon. As crianças estão comendo melancia. The children are eating watermelon. As crianças estão comendo melancia. Pássaro. Bird. Pássaro. Pássaro. Bird. Todos os anos, os pássaros vão do Canadá para o México. Each year, the birds fly from Canada to Mexico. Todos os anos, os pássaros voam do Canadá para o México. Camundongo. Mouse. Camundongo. Camundongo. Mouse. Eu nunca vi um camundongo na minha vida. I've never seen a mouse in my life. Eu nunca vi um camundongo na minha vida. Sol. Sun.
Sol. Sol. Sun. O sol é uma estrela. The sun is a star. O sol é uma estrela. Tempo. Weather. Tempo. Tempo. Weather. Este tempo está horrível. This weather is horrible. Este tempo está horrível. Grau. Degree. Grau. Grau. Degree. Ferva a água até 100 graus Celsius. Boil the water until 100 degrees Celsius. Ferva a água até 100 graus Celsius. Mulher. Woman. Mulher. Mulher. Woman. A mulher é enfermeira. The woman is a nurse. A mulher é enfermeira. Homem. Man. Homem. Homem. Man. O homem está recebendo dinheiro. The man is receiving money. O homem está recebendo dinheiro. Namorada. Girlfriend. Namorada. Namorada. Girlfriend. A minha namorada quer que a gente vá àquele festival. My girlfriend wants us to go to that festival. A minha namorada quer que a gente vá àquele festival. Namorado. Boyfriend. Namorado. Namorado. Boyfriend.
Eu vou poder expressar o meu amor para o meu namorado brasileiro em português. I'll be able to express my love to my Brazilian boyfriend in Portuguese. Eu vou poder expressar o meu amor para o meu namorado brasileiro em português. Trem. Train. Trem. Trem. Train. Onde fica a estação de trem? Where's the train station? Onde fica a estação de trem? Avião. Airplane. Avião. Avião. Airplane. O avião está voando no céu. The airplane is flying in the sky. O avião está voando no céu. Ônibus. Bus. Ônibus. Ônibus. Bus. Este ônibus vai até o aeroporto? Does this bus go to the airport? Este ônibus vai até o aeroporto? Táxi. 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 Eu vou de táxi para o aeroporto. I'll go by taxi to the airport. Eu vou de táxi para o aeroporto. Espinafre. Spinach. Espinafre. Espinafre. Spinach. Espinafre é uma rica fonte de ferro e cálcio. Spinach is a rich source of iron and calcium. Espinafre é uma rica fonte de cálcio. Again. Espinafre é uma rica fonte de ferro e cálcio. Golfinho. Dolphin. Golfinho. Golfinho. Dolphin. Golfinhos são tão bonitinhos.
Dolphins are so cute. Golfinhos são tão bonitinhos. Lula. Squid. Lula. Lula. Squid. Eu nunca tinha comido lula. I've never eaten squid before. Eu nunca tinha comido lula. Feliz. Happy. Feliz. Feliz. Happy. Eu estou tão feliz. I'm so happy. Eu estou tão feliz. Triste. Sad. Triste. Triste. Sad. O menino está triste. The boy is sad. O menino está triste. Bravo. Angry. Bravo. Bravo. Angry. Por que você está tão bravo? Why are you so angry? Por que você está tão bravo? Roupa. Clothing. Roupa. Roupa. Clothing. Peça de roupa. Article of clothing. Peça de roupa. Sapato. Shoe. Sapato. Sapato. Shoe. Meu sapato sumiu. My shoe disappeared. Meu sapato sumiu. Meia. Sock. Meia. Meia. Sock. Par de meias. Pair of socks. Par de meias. Roupa íntima.
Underwear. Roupa íntima. Roupa íntima. Underwear. Eu só uso roupa íntima de algodão. I only wear cotton underwear. Eu só uso roupa íntima de algodão. Conversar. Talk. Conversar. Conversar. Talk. Nós precisamos conversar. We need to talk. Nós precisamos conversar. Dar. Give. Dar. Dar. Give. Dar o lugar. Give up a seat. Dar o lugar. Baixo. Low. Baixo. Baixo. Low. A impressora tem baixo nível de ruído. The printer has a low noise level. A impressora tem baixo nível de ruído. Alto. High. Alto. Alto. High. A taxa de juros é muito alta. The interest rate is very high. A taxa de juros é muito alta. Fruta. Fruit. Fruta. Fruta. Fruit. A fruta está deliciosa. The fruit is delicious. A fruta está deliciosa. Polvo. Octopus. Polvo. Polvo. Octopus. O polvo está nadando no oceano. The octopus is swimming in the ocean. O polvo está nadando no oceano. Tubarão. Shark. Tubarão. Tubarão. Shark. O surfista foi mordido por tubarão. The surfer was bitten by a shark. O surfista foi mordido por tubarão. Baleia. Whale. Baleia. Baleia. Whale. As baleias são mamíferos. Whales are mammals. As baleias são mamíferos. Nublado. Cloudy. Nublado. Nublado. Cloudy. O céu está ficando nublado.
The sky is getting cloudy. O céu está ficando nublado. Fresco. Cool. Fresco. Fresco. Cool. Os dias estão ficando mais frescos. Já é quase outono. The days are getting cooler. It's almost autumn. Os dias estão ficando mais frescos. Já é quase outono. Pepino. Cucumber. Pepino. Pepino. Cucumber. Eu estou cortando um pepino. I'm cutting a cucumber. Eu estou cortando um pepino. Pimentão. Bell pepper. Pimentão. Pimentão. Bell pepper. Os pimentões mais comuns são o verde, o vermelho ou o amarelo. The most common bell peppers are green, red or yellow. Os pimentões mais comuns são o verde, o vermelho ou o amarelo. Brócolis. Broccoli. Brócolis. Brócolis. Broccoli. Peça a sopa de brócolis. Order the broccoli soup. Peça a sopa de brócolis. Camisa. Shirt. Camisa. Camisa. Shirt. Camisa de manga comprida. Long-sleeved shirt. Camisa de manga comprida. Calça. Pants. Calça. Calça. Pants. Levante a sua calça. Pull your pants up. Levante a sua calça. Vestido. Dress. Vestido. Vestido. Dress. Eu comprei um vestido novo para ir à ópera. I bought a new dress to go to the opera. Eu comprei um vestido novo para ir à ópera. Dizer. Say.
Dizer. Dizer. Say. O que você disse? What did you say? O que você disse? Ligar. Call. Ligar. Ligar. Call. Eu te ligo de volta. I will call you back. Eu te ligo de volta. Achar. Find. Achar. Achar. Find. Eu não consigo achar os meus óculos. I can't find my glasses. Eu não consigo achar os meus óculos. Limpo. Clean. Limpo. Limpo. Clean. Este país é muito limpo. This country is very clean. Este país é muito limpo. Sujo. Dirty. Sujo. Sujo. Dirty. Nossos pés estão sujos. Our feet are dirty. Nossos pés estão sujos. Cenoura. Carrot. Cenoura. Cenoura. Carrot. Bolo de cenoura. Carrot cake. Bolo de cenoura. Cebola. Onion. Cebola. Cebola. Onion. Eu não choro quando corto cebolas. I don't cry when I cut onions. Eu não choro quando corto cebolas. Alface. Lettuce. Alface. Alface. Lettuce. A minha salada só tem alface e tomate. My salad only has lettuce and tomato. A minha salada só tem alface e tomate. Ovelha. Sheep. Ovelha. Ovelha. Sheep. A ovelha está comendo a grama verde. The sheep is eating the green grass. A ovelha está comendo a grama verde. Coelho. Rabbit. Coelho. Coelho. Rabbit. O seu coelho de estimação é muito fofo. Your pet rabbit is very cute. O
seu coelho de estimação é muito fofo. Foca. Seu. Foca. Foca. Seu. A foca está rodando o bambolê. The seal is spinning hula hoops. A foca está rodando o bambolê. Nuvem. Cloud. Nuvem. Nuvem. Cloud. Nuvens cinzas normalmente indicam chuva. Gray clouds usually indicate rain. Nuvens cinzas normalmente indicam chuva. Ensolarado. Sunny. Ensolarado. Ensolarado. Sunny. Hoje está tão ensolarado. Today is so sunny. Hoje está tão ensolarado. Chuvoso. Rainy. Chuvoso. Chuvoso. Rainy. Dia chuvoso. A rainy day. Dia chuvoso. Bebê. Baby. Bebê. Bebê. Baby. Fazer comida de bebê. Make baby food. Fazer comida de bebê. Menina. Girl. Menina. Menina. Girl. Menina bonita. Beautiful girl. Menina bonita. Menino. Boy. Menino. Menino. Boy. O que aquele menino está fazendo? What is that boy doing? O que aquele menino está fazendo? Relógio. Watch. Relógio. Watch. Relógio. Watch. Eu comprei relógio novo ontem. I bought a new watch yesterday. Eu comprei relógio novo ontem. Óculos. Glasses. Óculos. Óculos. Glasses. É hora de colocar os nossos óculos 3D. It's time to put on our 3D glasses. É hora de colocar os nossos óculos 3D. Jaqueta. Jacket.
jaqueta. Jaqueta. Jacket. Esta jaqueta é muito pequena. This jacket is too small. Esta jaqueta é muito pequena. Receber. Receive. Receber. Receber. Receive. Eu recebi um telefonema. I received a phone call. Eu recebi um telefonema. Buscar. Search. Buscar. Buscar. Search. Eu preciso buscar um apartamento. I need to search for an apartment. Eu preciso buscar um apartamento. Levar. Take. Levar. Levar. Take. Ele nunca vai me levar de volta ao palácio. He'll never take me back to the palace. Ele nunca vai me levar de volta ao palácio. Fraco. Weak. Fraco. Fraco. Weak. A vovó se sentiu fraca depois da longa caminhada. Granny felt weak after the long walk. A vovó se sentiu fraca depois da longa caminhada. Forte. Strong. Forte. Forte. Strong. Ele é muito forte. He is very strong. Ele é muito forte. Frio. Cold. Frio. Frio. Cold. Você serve algum prato frio? Do you serve any cold dishes? Você serve algum prato frio? Quente. Hot. Quente. Quente. Hot. Eu tomo um banho quente. I take a hot bath. Eu tomo um banho quente. Engraçado. Funny. Engraçado. Engraçado. Funny. Um vídeo engraçado. A funny video. Um vídeo engraçado. Pêssego. Peach. Pêssego. Pêssego. Peach.
Eu estou comendo um pêssego. I am eating a peach. Eu estou comendo um pêssego. Laranja. Orange. Laranja. Laranja. Orange. Eu bebo suco de laranja de manhã. I drink orange juice in the morning. Eu bebo suco de laranja de manhã. Batata. Potato. Batata. Batata. Potato. Purê de batata. Mashed potatoes. Purê de batata. Soja. Soybean. Soja. Soja. Soybean. A soja é um tipo de grão. A soybean is a kind of bean. A soja é um tipo de grão. Verdura. Vegetable. Verdura. Verdura. Vegetable. É muito saudável comer verduras. It's very healthy to eat vegetables. É muito saudável comer verduras. Vaca. Cow. Vaca. Vaca. Cow. As vacas estão pastando no campo. The cows are grazing in the field. As vacas estão pastando no campo. Porco. Pig. Porco. Porco. Pig. Os porcos são animais inteligentes. Pigs are intelligent animals. Os porcos são animais inteligentes. Cavalo. Horse. Cavalo. Cavalo. Horse. Você gosta de cavalos? Do you like horses? Você gosta de cavalos? Neve. Snow. Neve. Neve. Snow. Vamos brincar na neve. Let's play in the snow. Vamos brincar na neve. Mão. Hand. Mão. Mão. Hand. Mão direita. Right hand.
Mão direita. Braço. Arm. Braço. Braço. Arm. Braço musculoso. Muscular arm. Braço musculoso. Pé. Foot. Pé. Pé. Foot. Um pé tem 5 dedos. A foot has 5 toes. Um pé tem 5 dedos. Perna. Leg. Perna. Perna. Leg. Pernas compridas. Long legs. Pernas compridas. Dedo. Finger. Dedo. Dedo. Finger. O dedo está pressionado contra o vidro. The finger is pressed against the glass. O dedo está pressionado contra o vidro. Costas. Back. Costas. Costas. Back. Minhas costas doem. My back hurts. Minhas costas doem. Estômago. Stomach. Estômago. Estômago. Stomach. Dor de estômago. Stomach pain. Dor de estômago. Peito. Chest. Peito. Peito. Chest. Eu tenho dor no peito. I have chest pains. Eu tenho dor no peito. Janeiro. January. Janeiro. Janeiro. January. É muito frio aqui em janeiro. It's very cold here in January. É muito frio aqui em janeiro. Fevereiro. February. Fevereiro. Fevereiro. February. 29 de fevereiro. February 29th. 29 de fevereiro. Março. March. Março. Março. March. Março marca o início da primavera no hemisfério norte e do outono no hemisfério sul. March marks the start of spring in the northern hemisphere and fall in the southern hemisphere. Março marca o início da primavera no hemisfério norte e
do, outono, no, hemisfério sul. Abril. April. Abril. Abril. April. Agora é abril. Então, mês que vem será maio. It is now April, so next month will be May. Agora é abril. Então, mês que vem será maio. Maio. May. Maio. Maio. May. Flores de maio. Mayflowers. Flores de maio. Junho. June. Junho. Junho. June. Nós vamos nos casar em junho. We are getting married in June. Nós vamos nos casar em junho. Julho. July. Julho. Julho. July. Mês de julho. Month of July. Mês de julho. Agosto. August. Agosto. Agosto. August. O Dia dos Pais é comemorado no segundo domingo de agosto. Father's Day is celebrated on the second Sunday of August. O Dia dos Pais é comemorado no segundo domingo de agosto. Setembro. September. Setembro. Setembro. September. Hoje é sábado, dia 10 de setembro. Today is Saturday, September 10th. Hoje é sábado, dia 10 de setembro. Outubro. October. Outubro. Outubro. October. O Dia das Bruxas cai no dia 31 de outubro. Halloween falls on October 31st. O Dia das Bruxas cai no dia 31 de outubro. Novembro. November. Novembro. Novembro. November. Novembro é um dos quatro meses com 30 dias. November is one of the four months with 30 days. Novembro é um dos quatro meses com 30 dias. Dezembro. December. Dezembro. Dezembro. December.
31 de dezembro é véspera de Ano Novo. December 31st is New Year's Eve. 31 de dezembro é véspera de Ano Novo. Poder. Can. Poder. Poder. Can. Eu posso comer comida picante. I can eat spicy food. Eu posso comer comida picante. Zero. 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 Número zero. Number zero. Número zero. Um. One. Um. Um. One. Um grau. One degree. Um grau. Dois. Two. Dois. Dois. Two. O número dois é o meu número favorito. The number two is my favorite number. O número dois é o meu número favorito. Três. Three. Três. Três. Three. São 3 horas agora. It is 3 o'clock now. São 3 horas agora. 4. Four. Quatro. Quatro. Four. Quatro estrelas. 4 stars. Quatro estrelas. 5. 5. 5. 5. 5. 5 maçãs. 5 apples. 5 maçãs. 6. 6. 6.
6. 6. 6 coisas. 6 things. 6 coisas. 7. 7. 7. 7. 7. 7 dias por semana. 7 days a week. 7 dias por semana. 8. 8. 8. 8. 8. Uma aranha tem 8 patas. A spider has 8 legs. Uma aranha tem 8 patas. 9. 9. 9. 9. 9. O avião vai decolar às 9 horas. The plane will take off at 9 o'clock. O avião vai decolar às 9 horas. 10. Tem. 10. 10. 10. Eu posso contar de 1 a 10 em chinês. I can count from 1 to 10 in Chinese. Eu posso contar de 1 a 10 em chinês. Vendedor. Salesman. Vendedor. Vendedor. Salesman. Ele é vendedor. He's a salesman. Ele é vendedor. Gerente. Manager. Gerente. Gerente. Manager. O gerente do departamento está encarregado da produção. The department manager is in charge of production. O gerente do departamento está encarregado da produção. Cozinheiro. Cook. Cozinheiro. Cozinheiro. Cook. Ela é cozinheira em um restaurante 4 estrelas. She's a cook at a 4-star restaurant. Ela é cozinheira em um restaurante 4 estrelas. Engenheiro.
Engineer. Engenheiro. Engenheiro. Engineer. Eu sou engenheiro. I am an engineer. Eu sou engenheiro. Programador. Programmer. Programador. Programador. Programmer. Eu sou programador. I am a programmer. Eu sou programador. Enfermeira. Nurse. Enfermeira. Enfermeira. Nurse. A mulher é enfermeira. The woman is a nurse. A mulher é enfermeira. Corpo. Body. Corpo. Corpo. Body. A comida é combustível para o corpo. Food is fuel for the body. A comida é combustível para o corpo. Cabeça. Head. Cabeça. Cabeça. Head. Use um capacete para proteger a sua cabeça. Wear a helmet to protect your head. Use um capacete para proteger a sua cabeça. Rir. Laugh. Rir. Rir. Laugh. Rir de uma piada. Laugh at a joke. Rir de uma piada. Delicioso. Delicious. Delicioso. Delicioso. Delicious. Parece delicioso. It looks delicious. Parece delicioso. Água. Water. Água. Água. Water. A mulher está bebendo água. The woman is drinking water. A mulher está bebendo água. Chá. Tea. Chá.
chá. Tea. Você gostaria de uma xícara de chá? Would you like a cup of tea? Você gostaria de uma xícara de chá? Café. Coffee. Café. Café. Coffee. Xícara de café. Cup of coffee. Xícara de café. Cerveja. Beer. Cerveja. Cerveja. Beer. Garrafa de cerveja. Bottle of beer. Garrafa de cerveja. Vinho. Wine. Vinho. Vinho. Wine. O vinho está sendo colocado na taça. Wine is being poured into the glass. O vinho está sendo colocado na taça. Carne de boi. Beef. Carne de boi. Carne de boi. Beef. Carne de boi para o prato principal. Beef for the main course. Carne de boi para o prato principal. Frango. Chicken. Frango. Frango. Chicken. O homem está cortando frango. The man is cutting chicken. O homem está cortando frango. Carne de porco. Pork. Carne de porco. Carne de porco. Pork. Carne de porco é deliciosa. Pork is delicious. Carne de porco é deliciosa. Peixe. Fish. Peixe. Peixe. Fish. Os japoneses comem muito peixe. Japanese people eat a lot of fish. Os japoneses comem muito peixe. Carne de cordeiro. Lamb.
carne de cordeiro. Carne de cordeiro. Lamb. Carne de cordeiro é extremamente deliciosa. Lamb is extremely delicious. Carne de cordeiro é extremamente deliciosa. Médico. Doctor. Médico. Médico. Doctor. Eu sou médico. I'm a doctor. Eu sou médico. Policial. Police officer. Policial. Policial. Police officer. O policial está interrogando o motorista. The police officer is questioning the driver. O policial está interrogando o motorista. Professora. Teacher. Professora. Professora. Teacher. Professora numa sala de aula. Teacher in a classroom. Professora numa sala de aula. Funcionário. Employee. Funcionário. Funcionário. Employee. Os funcionários estão tendo uma reunião na sala da diretoria. The employees are having a meeting in the boardroom. Os funcionários estão tendo uma reunião na sala da diretoria. Vir. To come. Vir. Vir. To come. Vir cedo. To come early. Vir cedo. Ver. To see. Ver. Ver. To see. Os turistas veem o pôr do sol. The tourists see the sunset. Os turistas veem o pôr do sol. Fazer. To make. Fazer. Fazer. To make. O chefe faz suco de laranja. The chef makes orange juice. O chefe
faz suco de laranja. Usar. To use. Usar. Usar. To use. Eu uso computador para trabalhar. I use a computer for work. Eu uso computador para trabalhar. Hoje. Today. Hoje. Hoje. Today. Ela parece bem triste hoje. She looks really sad today. Ela parece bem triste hoje. Ontem. Yesterday. Ontem. Ontem. Yesterday. Eu tirei folga ontem. I took a day off yesterday. Eu tirei folga ontem. Amanhã. Tomorrow. Amanhã. Amanhã. Tomorrow. Amanhã é meu aniversário. Tomorrow is my birthday. Amanhã é meu aniversário. Semana. Week. Semana. Semana. Week. Há 7 dias em uma semana. There are 7 days in a week. Há 7 dias em uma semana. Ano. Year. Ano. Ano. Year. Ano bissexto. Leap year. Ano bissexto. Segundo. Second. Segundo. Segundo. Second. Por 10 segundos. For 10 seconds. Por 10 segundos. Minuto. Minute. Minuto. Minuto. Minute. Daqui a uns 10 minutos.
in about 10 minutes. Daqui a uns 10 minutos. Hora. Hour. Hora. Hora. Hour. Eu chegarei em casa do trabalho em uma hora. I'll be home from work in an hour. Eu chegarei em casa do trabalho em uma hora. Relógio. Clock. Relógio. Relógio. Clock. O relógio marca 8 minutos para as 12. The clock reads 8 minutes to 12. O relógio marca 8 minutos para as 12. Hora. O'clock. Hora. Hora. O'clock. O jantar será às 20 horas. Dinner will be at 8 o'clock. O jantar será às 20 horas. Calendário. Calendar. Calendário. Calendário. Calendar. Eu marquei nosso aniversário no calendário. I marked our anniversary on the calendar. Eu marquei nosso aniversário no calendário. Segunda-feira. Monday. Segunda-feira. Segunda-feira. Monday. A semana de trabalho começa na segunda-feira. The work week starts on Monday. A semana de trabalho começa na segunda-feira. Terça-feira. Tuesday. Terça-feira. Terça-feira. Tuesday. Terça-feira da semana que vem. Tuesday next week. Terça-feira da semana que vem. Quarta-feira. Wednesday. Quarta-feira. Quarta-feira. Wednesday. Quarta-feiras à noite, nós jogamos poker na minha casa. Wednesday nights, we play poker at my house. Quartas-feiras à noite, nós jogamos poker na
minha casa. Quinta-feira. Thursday. Quinta-feira. Quinta-feira. Thursday. Na quinta-feira. On Thursday. Na quinta-feira. Sexta-feira. Friday. Sexta-feira. Sexta-feira. Friday. Escreva os planos para sexta-feira no calendário. Write the plans for Friday on the calendar. Escreva os planos para sexta-feira no calendário. Sábado. Saturday. Sábado. Sábado. Saturday. Sem planos para o sábado. No plans for Saturday. Sem planos para o sábado. Domingo. Sunday. Domingo. Domingo. Sunday. Domingo é dia dos pais. Sunday is Father's Day. Domingo é dia dos pais. Fazer. Do. Fazer. Fazer. Do. Eu tenho tanto trabalho para fazer. I have so much work to do. Eu tenho tanto trabalho para fazer. Ir. Go. Ir. Ir. Go. Ir ao parque. Go to the park. Ir ao parque. Olá. Hello. Olá. Olá. Hello. Olá. Como vai? Hello. How are you? Olá. Como vai? Com licença. Excuse me. Com licença. Com licença. Excuse me. Com licença, posso passar? Excuse me, may I pass? Com licença, posso passar? Desculpe. I'm sorry. Desculpe.
Desculpe. I'm sorry. Desculpe por tudo. I'm sorry for everything. Desculpe por tudo. Boa noite. Good night. Boa noite. Boa noite. Good night. Boa noite, mamãe. Good night, mommy. Boa noite, mamãe. Prazer em conhecê-lo. Nice to meet you. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. Nice to meet you. Eu sou Sarah Jones. Prazer em conhecê-lo. I am Sarah Jones. Nice to meet you. Eu sou Sarah Jones. Prazer em conhecê-lo. Como vai? How are you? Como vai? Como vai? How are you? Como vai? Eu estou bem. How are you? I'm fine. Como vai? Eu estou bem. Sim. Yes. Sim. Sim. Yes. Ela disse que sim. She said yes. Ela disse que sim. Não. No. Não. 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 Não, obrigado. No thanks. Não, obrigado. Obrigado. Thank you. Obrigado. Obrigado. Thank you. Muito obrigado. Thank you very much. Muito obrigado. Eu sou. I'm. Eu sou. Eu sou. I am. Eu sou Ana. I'm Anna. Eu sou Ana. Adeus. Goodbye. Adeus. Adeus. Goodbye. É triste dizer adeus.
It's sad to say goodbye. É triste dizer adeus. Mal. Bad. Mal. Mal. Bad. O homem é mau. The man is bad. O homem é mau. Bom. Good. Bom. Bom. Good. Ela é uma pessoa boa. She's a good person. Ela é uma pessoa boa. Bonita. Pretty. Bonita. Bonita. Pretty. Ela é tão bonita. She's so pretty. Ela é tão bonita. Feio. Ugly. Feio. Feio. Ugly. Aquele é cachorro muito feio. That is a very ugly dog. Aquele é cachorro muito feio. Fácil. Easy. Fácil. Fácil. Easy. Não vai ser fácil. It won't be easy. Não vai ser fácil. Difícil. Difficult. Difícil. Difícil. Difficult. Inglês é difícil. English is difficult. Inglês é difícil. Perto. Near. Perto. Perto. Near. Eu moro perto da universidade. I live near the university. Eu moro perto da universidade. Longe. Far. Longe. Longe. Far. A estação é longe daqui. The station is far from here. A estação é longe daqui. Pequeno.
small. Pequeno. Pequeno. Small. O meu quarto é muito pequeno. My room is very small. O meu quarto é muito pequeno. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.